as vítimas do trânsito. 3 mortes em menos de 24 horas no estado. E olha que hoje é o dia de combate à violência no trânsito. O policial que atirou em taxista vai responder por homicídio qualificado. Armas de grosso calibre são apreendidas com jovens traficantes no Morro do Macaco. E ainda, seleção de camarões faz primeiro treino aberto no Espírito Santo. Samuel Eto'o, o ídolo do time, retribui o carinho do público. Terça-feira, 10 de junho, Hora News Espírito Santo está começando. Hoje à tarde, jogadores da seleção de Camarões demonstraram otimismo para encarar o primeiro jogo na Copa, que será nesta sexta-feira contra o México. Na porta do hotel, não faltou o apoio do público. Depois do almoço, o lateral esquerdo, Ekotto, deixou o hotel para um rápido passeio. Pedro aproveitou a oportunidade, conseguiu até um autógrafo e na camisa do Brasil. Aos 14 anos, pôde conhecer de perto um dos jogadores do álbum de figurinhas da Copa. Foi muito legal, muito simpático da parte dele. Não, porque, tipo, muita gente estava aqui e não conseguiu, entendeu? Mas eu agradeço por causa disso. O forte esquema de segurança na porta do hotel não espantou os curiosos. E até os camaroneses que venceram a Copa Amadora Gringos São Paulo 2014 apareceram para dar uma força aos Leões Indomáveis. Vamos para dar força no nosso jogador. Vai dar Camarões? É isso aí, da Camarões. Essa aqui vai ficar já na Federação dos Camarões do Futebol. Durante a tarde, goleiros e alguns jogadores voltaram a treinar. Mas a maioria passou o resto do dia descansando. Até mesmo a estrela do time, Samuel Eto'o. O grupo completo volta ao Kleber Andrade amanhã, às 10h30 da manhã, em treino fechado. Em entrevista coletiva, o time se mostrou otimista. O meia Jean Macum disse que a equipe já se conhece desde 2010. Os mais velhos já disputaram outras Copas juntos e estão ajudando os mais novos. Camarões enfrenta o Brasil no próximo dia 23 em Brasília, mas durante a coletiva, treinador e jogadores preferiram evitar o assunto. O foco agora é a partida contra o México, que acontece no dia 13. Os Leões Indomáveis embarcam na quinta-feira pela manhã para Natal. O técnico Volker Fink lembrou da dificuldade dos mexicanos para se classificarem para a Copa. Disse que considera a seleção do México forte, mas acredita na vitória de Camarões. E os capixabas marcaram presença no primeiro treino da seleção de Camarões no Kleber Andrade. O carinho do público foi retribuído com a simpatia do grande nome do time, Samuel Eto'o. Nas arquibancadas, olhos atentos. Todo mundo querendo ver os jogadores o mais perto possível. E carinho não faltou. A cada aproximação da arquibancada, a torcida fazia festa, com gritos e cartazes desejando boa sorte aos jogadores. Tomás tem apenas 12 anos, mas entende muito de futebol. Da seleção de Camarões, ele conhece quase meio time. Tem a Ekotto, Eto'o, Tipo Moting, Chediu, Eboê, tem o Ebo, tem um monte também. Como é que você descobriu isso tudo? É tipo, por causa do jogo que eu vejo na TV e por causa do álbum da Copa do Mundo. É, mas nem todo mundo estava satisfeito. Essa vendedora reclamou do estádio Kleber Andrade. Inacabado, estava com muitas sujeiras nas cadeiras. Eu acho que deveria ter melhorado um pouco mais a questão de estrutura pro pessoal. A gente chegou aqui, viu que tava as coisas sujas, teve que limpar com a mão, muita poeira. Este é o primeiro treino de Camarões no Brasil e também o único com portões abertos. Amanhã eles voltam a treinar e à tarde embarcam para Natal, onde enfrentam o México na sexta-feira, na estreia da Copa do Mundo. O treino foi leve. Após um aquecimento, o campo foi reduzido à metade e os jogadores fizeram o chamado 2 toques. Mas o melhor mesmo ficou para o final. Samuel Eto'o, o craque queridinho da torcida, foi até os torcedores, distribuiu autógrafos e deu camisas para alguns capixabas. Um dos sortudos foi o pequeno Edson. Ele recebeu o presente das mãos do jogador. Eu queria jogar minha camisa, mas meu pai não tava deixando, que tinha medo ele não pegar. Aí meu pai escolheu, ele me escolheu, aí jogou a camisa pra mim e eu ganhei.
Como é que você tá com isso? Tá feliz? Sim. E aí, pai, como é que foi essa história toda aí? Foi fácil não, né? Foi não, a emoção é muito grande, né? Ele queria jogar a camisa dele, ele ficou triste porque eu não deixei. Aí, na hora que ele começou a jogar a camisa, nós pedimos, ele subiu no vidro e entregou na nossa mão a camisa. Muita simpatia dos camaroneses do Etor também fazer isso com vocês, né? Muito, muito legal, né? A gente veio valorizar eles e eles também valorizaram a torcida, que saiu de casa num dia sol quente desse aí pra poder ver eles. Muito legal mesmo essa atitude. Mas nem tudo foi alegria durante o treino de Camarões. O torcedor mascote da seleção africana, que viaja com o time para várias competições, teve a câmera fotográfica furtada nas arquibancadas do estádio. Molitoli é o mascote oficial da seleção camaronesa e já levou as cores do país para 3 Copas do Mundo. Mas no primeiro treino aberto dos jogadores no Brasil, ele teve uma surpresa desagradável. A câmera dele foi furtada nas arquibancadas do estádio Kleber Andrade, em Cariacica. O mascote estava nas arquibancadas tirando fotos com torcedores brasileiros quando pediu para que um garoto tirasse uma foto dele com as pessoas. Nesse momento, o garoto correu, roubando a máquina do torcedor camaronês. O sorriso de sempre foi embora e Molitoli parecia não acreditar no que aconteceu. Eu estava tirando foto com as pessoas quando pedi para que o menino tirasse uma foto minha e ele levou a minha máquina. Estou muito chateado, isso nunca aconteceu comigo. O torcedor foi levado para um posto da Polícia Civil para prestar depoimento. Alguns suspeitos foram ouvidos, mas ninguém foi encontrado com a câmera do turista. Foi concluído hoje o inquérito sobre a morte do taxista atingido por um tiro disparado por um policial na porta de uma boate em Vila Velha. Anthony Jules vai responder por homicídio qualificado por motivo fútil. O crime foi no dia 3 de maio. A polícia analisou as imagens de vídeo monitoramento da boate onde aconteceu o crime em Taparica, Vila Velha, no dia 3 de maio. O policial Anthony Jules, 23 anos, aparece discutindo com um homem após ter agredido uma segurança. A briga foi dentro da casa. O rapaz é retirado do local e o policial efetua vários disparos. Um dos tiros acertou a cabeça do taxista do lado de fora. O invasor foge do local e o policial sai em um carro branco. Segundo o delegado responsável pelas investigações, o policial confessou que teria efetuado um disparo de forma acidental. Mas a fala dele é contraditória com as testemunhas. Ele disse à corregedoria da Polícia Militar que não fez uso de bebida alcoólica, né, e que ele escutou barulho de disparo de arma de fogo do lado de fora, que na verdade posteriormente tomou conhecimento de que esse barulho era do portão, né? Ele também disse que efetuou apenas um disparo de arma de fogo de forma acidental, né? Porém, durante as investigações, apuramos que ele fez sim uso de bebida alcoólica, segundo testemunhas. Ele efetuou cerca de 4 ou 5 disparos e que, na verdade, não foi um esbarrão, o disparo acidental que supostamente ele teria dito, né, que foi um disparo acidental. Na verdade, ele efetuou o disparo com a intenção de atingir o indivíduo com quem ele brigou dentro da boate. A polícia não tem dúvida quanto à autoria do crime. O inquérito com as investigações sobre o caso durou 30 dias. 8 pessoas foram ouvidas. O policial que se envolveu na confusão se apresentou à corregedoria da Polícia Militar ainda no dia do crime e está afastado por licença médica. Ele não foi preso em flagrante porque ele se apresentou espontaneamente, né? Então ele responde liberdade porque, pela lei, ele não preenche os requisitos da prisão cautelar, né? Então ele responde liberdade, ele foi indiciado por crime de homicídio, né, qualificado pela motivação fútil, homicídio com dolo direto, né, mas com erro na execução. O dolo dele é de atingir uma pessoa, mas por erro na execução, ele acerta a pessoa diversa da que pretendia atingir. Anthony Jules atua como soldado da Polícia Militar há 4 anos. Segundo a corregedoria do órgão, ele vai responder por 2 processos, na justiça comum e administrativo. O inquérito policial militar também está concluído, né? Nós estaremos encaminhando os autos para a justiça militar ainda essa semana. E a conclusão que o inquérito policial militar apresentou foi que o policial realmente foi o autor do disparo, né, que vitimou o taxista, e ele foi indiciado por esse crime,
Trata-se de um crime de natureza comum, então provavelmente o inquérito da Polícia Militar vai ser juntado ao inquérito da Polícia Civil, né? E ambos, né, provavelmente terão o mesmo destino, que é a justiça comum. E o policial militar, a partir desse momento, ele responderá na justiça comum pelo crime e no âmbito administrativo, ou seja, no âmbito interno da Polícia Militar, ele vai responder um processo administrativo que, em razão da gravidade da conduta, ou seja, do resultado, vai ser julgado se ele tem condições ou não de permanecer nos quadros da Polícia Militar. Segundo o coronel Wilton, a conduta do policial será julgada por uma comissão interna da polícia. Em 2 meses, será concluído o processo que vai definir se o soldado permanece ou não na corporação. E pode até ser expulso. O julgamento é justamente para ver se ele tem condições de permanecer nos quadros da Polícia Militar. Então, uma das possibilidades é, nesse caso, a exclusão. A arma usada no crime pertence à corporação e foi recolhida para exame de balística. No próximo bloco, no dia de combate à violência no trânsito em Vitória, o delegado de delitos de trânsito fala sobre a punição de infratores. A gente volta já.